já sabe. Gabriel e Júlia, é uma alegria muito grande poder estar aqui para selar esse compromisso de vocês dois perante Deus. Os desígnios de Deus, de repente, nem são compreendidos pelos homens, mas com certeza, com o olhar da fé, com o amor que transborda dentro do peito, a gente compreende. É maravilhoso. Ele ama vocês. E nada mais importante do que pedir a Deus nesse momento que Ele abençoe esta união de vocês. Parabéns por esta decisão. Parabéns por estarem aqui pedindo a bênção de Deus em matrimônio.